Sejam muito bem-vindos de volta ao nosso canal Análise Profunda da Canção. Antes de começarmos, gostaria de pedir a todos vocês que curtam esse vídeo, se inscreva no canal. Isso nos ajuda a continuar trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Além disso, assistam até o final, pois o tema de hoje é incrivelmente fascinante e cheio de detalhes que vocês não vão querer perder da vida extraordinária e complexa da lendária cantora Whitney Houston. Então, vamos lá! Whitney Elizabeth Houston, nascida em 9 de agosto de 1963, emergiu no vibrante cenário de Nova York, New Jersey. Imersa em uma família profundamente conectada à música, filha de uma renomada cantora gospel e de um ex-militar do exército, Whitney cresceu em um ambiente impregnado de determinação, comprometimento e amor pela música. Sua ascendência afro-americana se entrelaçava com raízes holandesas e nativo-americanas, adicionando uma rica mistura cultural à sua história. Desde sua infância na Igreja Batista, onde descobriu sua paixão pelo canto, Whitney Houston trilhou uma jornada única, moldada pelas influências musicais e culturais que a cercavam. Sua ascensão meteórica destaca o impressionante surgimento de Whitney Houston na cena musical, marcando uma trajetória única e surpreendente. A jovem de New Jersey, nascida em 1963, mergulhou em um ambiente musical enraizado em sua família, com uma mãe renomada como cantora gospel e um pai ex-militar que se tornou um dedicado administrador. Essas influências diversificadas e ricas em cultura formaram a base para o desenvolvimento do extraordinário talento de Whitney. O talento de Whitney começou a se manifestar em 1983, quando, aos 19 anos, assinou um contrato mundial com Arista Records após impressionar Clive Davis, o visionário chefe da gravadora, durante uma performance em uma boate. Seu álbum de estreia homônimo, lançado em 1985, tornou-se um fenômeno global, dominando as paradas e solidificando sua posição como uma das maiores estrelas da música. O impacto transcendeu fronteiras, alcançando mais de 10 países e recebendo aclamação crítica, enquanto Whitney Houston se tornava uma referência musical inigualável. Essa ascensão meteórica não apenas catapultou sua carreira, mas também deixou uma marca duradoura na história da música. Apesar de sua extraordinária carreira musical, a vida pessoal da artista foi marcada por desafios e altos e baixos. Seu casamento com o cantor Bobby Brown, iniciado em 1992, trouxe à tona uma combinação única de paixão e controvérsias. Juntos, eles eram uma força dinâmica, colaborando em canções notáveis, mas também enfrentavam desafios públicos e privados, incluindo episódios de agressão. A relação tumultuada trouxe complexidade à vida de Whitney, e as lutas pessoais e os altos e baixos dessa união refletiram-se em sua jornada pessoal e musical. Os desafios matrimoniais incluíram períodos de agressão e relatos de comportamento errático, sendo amplamente cobertos pela mídia. Além disso, a batalha de sua filha, Bobby Christina, contra o vício em drogas gerou conflitos entre mãe e filha, intensificando os sentimentos de inadequação e culpa de Whitney como mãe. Essa fase tumultuada, permeada por problemas familiares e de saúde mental, contribuiu para um período de depressão e recaídas no uso de substâncias. Esses elementos intricados na vida pessoal de Whitney Houston destacam a complexidade enfrentada por uma das maiores vozes da música. Apesar de seu sucesso estrondoso, teve que lidar com batalhas internas contra o uso de substâncias tão devastadoras quanto o crack e a cocaína. Esses demônios das drogas ameaçaram apagar a luz de uma das maiores vozes da música. Whitney Houston travou uma luta implacável contra o vício, marcada por períodos de reabilitação e tentativas de superação. As cicatrizes dessas batalhas não apenas se refletiram em sua carreira tumultuada, mas também deixaram marcas profundas em sua saúde física e mental. O uso contínuo de drogas teve repercussões em sua saúde bucal, resultando na perda de 11 dentes, revelando a triste realidade dos efeitos colaterais dessas substâncias. O declínio de Whitney Houston foi uma triste jornada marcada por desafios pessoais, vícios e lutas internas. A artista, que um dia brilhou como uma das maiores estrelas da música, viu sua vida tomar um rumo sombrio devido ao abuso de substâncias, afetando não apenas sua carreira, mas também sua saúde física e mental. A cantora enfrentou problemas públicos, desde atrasos em compromissos até cancelamentos de shows, evidenciando seu comportamento errático. As batalhas legais e tumultos conjugais com Bobby Brown trouxeram controvérsias à sua vida pessoal.
Apesar dos esforços para superar as adversidades, Whitney Houston faleceu tragicamente em 2012. Sua autópsia revelou vestígios de substâncias no organismo, reforçando a luta contra os vícios até o final. No entanto, seu legado transcende as dificuldades enfrentadas. Whitney Houston continua a ser lembrada por sua voz inigualável e talento imensurável, servindo como inspiração para abordarmos as dificuldades com empatia. Seu impacto na música e sua história complexa destacam a importância do apoio àqueles que enfrentam desafios invisíveis, enquanto celebramos a singularidade de cada indivíduo. O legado de Whitney nos lembra da necessidade de compreensão e compaixão diante das adversidades da vida. Finalizando o vídeo, gostaria de pedir a todos vocês que compartilhem esse conteúdo e, claro, se inscreva no canal para não perderem nossas próximas análises profundas. Agradeço muito por sua companhia hoje e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!